Sai do chão! E aí, Luísa, quer sair do chão com vontade? Então sente o clima. Sai do chão! Fala sério, Ícaro, isso é que é energia. Muita música, azaração e todo mundo saindo do chão. Sacode essa mãozinha, sai do chão, vampiro, vai. Sai do chão, galera, vai. Sentiu a pressão, né, galera? JF Folia. Sai do chão. Te vejo.